A gente volta para esse bloco do programa para o nosso bate-papo esportivo. Para o papo esportivo de hoje, porque a gente recebe um campeoníssimo. Se dedica, dedicação, persistência e, lógico, tem que abdicar um pouco da sua família para conquistar o que vem conquistando. E é com a grande satisfação e prazer que eu recebo no programa de hoje, o Washington Silva. Veio aqui um tempo atrás, Washington, como presidente da federação. Agora voltando, em definitivo, como atleta e, é claro, com título mundial. Né? Bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Ronaldo. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Entendeu? Como tu falou aí, a gente vem como presidente, semana passada, trabalhando na federação, mas se preparando para o mundial, entendeu? E eu falei aqui que eu ia trazer o cinturão. Está aqui. Está aqui, os dois cinturões, né? Que bacana. Então, na verdade, aí foi um processo que... processo difícil, né? Um processo árduo, porque te prepara o ano todo, né, Washington? As dificuldades existem para todo mundo, e isso não tem para onde correr. Todo mundo tem dificuldade. Mas, às vezes, dá dificuldade que o atleta passa, busca inspiração e acaba conquistando títulos, né? A dificuldade tem em todo lugar. Se tu arranja um emprego, tem dificuldade. Uhum. Se tu pega um ônibus, tem dificuldade. Se tu pega um trânsito em Manaus, tem dificuldade. Se tu monta um negócio, tu tem dificuldade. Então, tudo tem dificuldade, entendeu? As dificuldades eu sempre coloquei na mente que elas foram feitas para ser superadas. E a superação está aí, né? E a superação é essa. Quando você diz assim, eu superei a dificuldade que eu passei, quando você vê o resultado, a vitória. Então, isso é muito importante, você dizer, eu estou passando dificuldade. Saiba que você tem que vencer ela para você ser vitorioso. Olha, que bacana, né? Tem que vencer a dificuldade para ser vitorioso. E a vitória está aqui, ó. O Washington hoje está trazendo esses dois cinturões. Eu queria que tu destacasse cada um cinturão. Foi de modalidades diferentes, né? Isso. Um cinturão é do powerlift, né, que é os três movimentos, e o outro cinturão é do supino, que é o competir individual, entendeu? E a placa que nós temos na placa aí é do placa melhor do mundo, né? Que vou pegar a placa de uma placa, vou sair isso, o Fábio vai me ajudar aqui, nosso cinegrafista de hoje, a placa é essa. Eu posso mostrar onde, Fábio? Aqui mesmo? Pode ser aqui, né? Isso, olha só. Se tiver que mudar aqui para não pegar o reflexo, eu mudo a posição. Aqui a placa, World Stand Lifter. Estados Unidos, Brasil, República da Geórgia, Guatemala, México, Chile e Canadá. Powerlift por equipe, né? Heavyweight. Poxa, que fantástico. Hoje, mais uma vez, conquista o título de homem mais forte do mundo. Sim, pela segunda vez, né? Segundo ano consecutivo. E eu quero treinar o próximo ano para me fazer de novo. Washington, diz uma coisa. Desculpa a descrição. Qual é a tua idade hoje? 37 anos. Novo, 37 anos. Ainda tem gana? Ainda tem garra para conquistar outros títulos? Tem. Eu, particularmente, eu cheguei a pensar, né, em deixar o esporte, né? Mas eu fiquei pensando e digo, para que deixar, para quê? Se não há capacidade de ir em frente, né? Se não há capacidade de você conseguir. Eu vejo muitos atletas já senhores com 70 anos competindo, 80 anos competindo, senhoras com senhores. Na competição isso, mundial, né? Eu vi um atleta fazendo 250 quilos de agachamento com 70 anos de idade. 70 anos. Aquilo ali foi o melhor atleta de powerlift do mundo na categoria master. Então, eu fico olhando, mas por que eu vou desistir com 37 anos? Ainda tem tanta coisa pela frente. O esporte, ele não se acaba, ele continua. E a gente também não pode se acabar se aposentando. O mais importante é que está deixando o teu nome registrado, né? Assinado aí na história do powerlift, não só da nossa região, do estado, mas do Brasil e do mundo também, né? Exatamente. Essa é importante, né? E também eu quero também ser exemplo para muitos atletas, entendeu? Que estão começando agora, outros que estão querendo desistir, que a gente não deve desistir, a gente tem que correr atrás do sonho da gente. Ninguém corre para a gente, é a gente mesmo, aproveitando as oportunidades, abraçando com garra, respeitando as pessoas, entendeu? As pessoas que ajudam, entendeu? Não sendo mal agradecido, sendo reconhecedor daquilo que as pessoas fazem pela gente, entendeu? Então é isso. Sou novo vencedor. Não desisti, não. Eu não desisti e estou aqui, ó. Gosto. A gente tem as imagens aqui. Vou pedir para o Francisco colocar as imagens aqui. A gente vai correr. Ela, acho que ela deve ter uns 2 minutos, mas aqui tem algumas fotos, né? Você enviou e também algumas imagens do vídeo, né? Você enviou para a gente. Daqui, ó. Esse aqui foi o... Eu queria que fosse na supino. Esse aqui é o supino. Supino, né? Esse aqui é o supino. Foi quantos quilos aí? Foi o maior supino da competição, 260 quilos. 260 quilos, cara. Teve um dele que não foi válido, né? Uhum. Mas que esse aí foi o válido, né? Foi aqui
Ixi, não, esse aí foi o que não foi válido. Ah, é? Foi, ah. Que a camisa desceu no meu pescoço, né? Então, aí eu repeti ela, fiz fácil, entendeu? Foi o vídeo que foi enviado, mas não era esse o vídeo. Esse aqui é o agachamento, eu acho que esse aí também não foi o válido também. Esse não que, foi válido? Vamos ver, que eles disseram que eu não agachei muito, né? Uhum. Tava tão leve que eu senti, olha só. Não, esse foi o válido. É. Esse é toda uma estrutura, né? Exatamente, para não machucar o atleta. Uhum. Esse aí foi o válido, com 330. E aqui tu já vibrou, tu já sabia? Eu já sabia que estava me sentindo, estava na frente, né? Agora esse aí faz que... Esse é o movimento correto. Isso. A camisa desceu, você vai ver com a facilidade que eu fiz, só que eu vou com cuidado, né? Para exatamente não cometer novos erros, que será a última tentativa. São três. São três, né? Aí, ó, como foi fácil. A mesma carga dá para fazer mais, entendeu? Já foi. Eu sabia que já estava, já tinha feito. Essa aqui é uma reprise, a reprise do vídeo. Entendeu? Eu acho, vendo tudo isso, eu lembro que ano passado a gente teve a oportunidade de entrevistar também aqui. A gente até falou assim, Washington, a gente fala de dificuldade, mas não é o mais importante isso. As dificuldades elas servem para serem vencidas, superadas. Isso. Mas, na verdade, às vezes tu para pensar, poxa, tem a tua academia, tem o teu dia a dia, tem a federação, tem os atletas que também tu apoia, de certa forma, ali, ajudando no treinamento e tudo mais. E, mais uma vez, tu viajou, foi para uma competição internacional, representando o Brasil, junto com a seleção brasileira. Isso, mais uma vez. E se torna o homem mais forte do mundo, mais uma vez. Isso. Aí a gente fala que eu acho que não tem limites, né? Vai conquistando cada vez mais. Mas a ficha, de fato, assim, é meio clichê a gente perguntar isso. Mas a ficha já caiu, poxa, mais uma vez eu conquistei o título mundial, sou o mais forte do mundo. É, tipo assim, eu vinha pensando, né, também, assim, 2 anos consecutivos, para mim é um motivo de orgulho, né? Mas, assim, eu fico pensando, eu vejo, olhando para o cinturão, meu Deus, isso aconteceu mesmo. Eu olho para a placa, assim, na academia, fico olhando. Às vezes os atletas comentando, outras pessoas comentando, pego o cinturão para tirar foto, falo as coisas, né? Eu fico pensando, meu Deus, isso aconteceu mesmo. Às vezes para pensar direito, né? Mas é dureza. A gente observa que os atletas, né? A gente tem que abdicar a família, né? Tu tem uma filhota, acho que é uma filha que tu tem só, né? É. Uma filhota que é super especial para você, eu tenho certeza. Todo dia você tá com ela, tem a tua família, a tua esposa, e tem que sair do teu lar para viajar longe demais. 7 dias? E a gente percebe a tua emoção, não, são, né, cara? São quinta, sexta, sábado, domingo. Uhum. Segunda. Aí a gente vê a emoção do Washington, porque... Para os atletas não é fácil, não é fácil mesmo. E a gente sabe do dia a dia do Washington, porque a gente sempre está lá com ele, na academia, mostrando o esporte de força. O esporte de força é isso aqui, ó, é o Washington, junto com um batalhão de outros atletas que cada vez mais buscam o seu espaço. Aí a gente destaca diversos atletas, tem o Joelson, tem o Daniel... Eu tive a oportunidade de conhecer o José Carlos, eu acho. Tem o José Carlos, tem... Tem o seu Benedito, Benedito também, que já tem quase 50 anos. Tem também o... Entrou outro atleta, o Anderson, né? Entrou também outro atleta, agora novamente de novo. Então, o cenário, ele começa a conquistar pessoas através dos nossos exemplos, né? Entendeu? A gente passa dificuldade, momento difícil, mas a gente supera. A dificuldade, ela existe... E são superadas superada. Assim, ó. São superadas assim, né, Washington? Isso. Esse aqui é o maior exemplo que estão vendo aqui, ó. Superado. Tá certo. Superação, entendeu? Eu quero te parabenizar mais uma vez, te dizer que o espaço do Esporte Amazônia está aberto no esporte de força. Mais uma vez eu estou lá falar. A gente sabe que consegue atender todo mundo. Isso. Mas sempre na medida do possível que a gente puder, a gente, claro, vai atender o esporte de força. E que você possa ser um exemplo para essa garotada que está chegando, né? Tem muitos garotos que estão chegando agora lá no treinamento e que daqui a pouco possa ser uma sequência. E daqui a pouco você, infelizmente, chega na idade que a gente tem que parar. Vai chegar uma hora que eu vou parar. Mas possam isso, te ter como exemplo. Isso, uma hora vai ter que parar, entendeu? Mas, tipo assim, parar para sair do esporte não tem como. Será que eu consigo sair do esporte? Me dediquei a vida toda? Uhum. Não consegue. Então, eu vou se acompanhar como treinador, vou continuar na federação administrando, entendeu? Até que não apareça um jovem para continuar o trabalho, né? Eu não sei, o futuro só a Deus pertence, né? Ele sabe o que pode fazer por nós. Mas eu fico feliz pelo teu convite, né? Eu quero te parabenizar pelo teu programa.
e a todos do programa também, né, os produtores e a todas as pessoas que acompanham não só o Esporte de Força, mas como o esporte no modo geral. E a, agradecer aos patrocinadores, pessoas que me ajudam, né, que me apoiam, os amigos, né, o governo do estado conseguiu minha passagem, né, o Israel Guimarães foi o homem que patrocinou toda a minha viagem, a preparação, entendeu? E eu queria também destacar outras coisas. Pessoal, quando você prometeu, os empresários, prometeu uma coisa para o atleta, eu quero que cumpra. Porque é muito difícil. Teve duas empresas que não cumpriu com o que prometeram, entendeu? Mandaram fazer a camisa, saiu o nome na camisa. E eu fiz o meu papel, fui nos Estados Unidos e você não cumpriu com o seu papel, entendeu? Então, isso é muito feio, isso é muito ruim para um atleta ficar esperando uma coisa que ele não tem certeza que vai vir, entendeu? Então, eu não gostei de duas empresas que fizeram isso comigo, entendeu? Infelizmente isso acontece. Eu acho que mais fácil, Ronaldo, é você chegar com uma pessoa e dizer assim, mano, não há condições de eu te ajudar. Mas uma pessoa se prontificar a ajudar e depois ela não te atender mais. Você ligar, ela dizer que não está. Outra pessoa tem o telefone. Então, isso é muito feio para o empresário fazer isso, entendeu? Eu não gostei. Eu nunca falei isso em televisão nenhuma, entendeu? Mas eu não gostei do que aconteceu dessa vez, entendeu? E eu espero que todo empresário que prometa uma coisa para um atleta, por favor, que você cumpra. Ou então fale para ele que não, que é muito mais fácil você dizer que não do que você ficar prometendo as coisas que você não pode cumprir. A amizade continua, né? A amizade continua. Porque... É melhor dizer um não para a amizade continuar do que uma promessa. Uma promessa e depois ser cumprida. Ficar, né, uma promessa descumprida. E descumprida. Eu fiquei muito chateado com isso também, entendeu? É uma coisa que tira o foco da gente da competição, entendeu? Treino o ano todinho, preparando, tirando dinheiro do bolso. Uns amigos ajudam, uns ajudam daqui para ali, você vai conseguindo chegar no seu objetivo. Mas você prometer uma coisa e não cumprir, meu irmão, é muito complicado, é muito ruim. Eu não gostei dessa vez. Mas eu agradeço a todos que estão nos assistindo. Eu espero que você tenha um final de ano excelente. E eu queria te avisar também que a seleção brasileira, no campeonato, na Copa dos Campeões de 2014, 2016... A metade dos atletas da seleção brasileira vem competir no Amazonas. Olha, que bacana. Entendeu? Eles gostam tanto da minha pessoa e tanto do trabalho que a federação está fazendo, que vai vir vários atletas de ponta de fora no dia para competir. Que bacana. Entendeu? Já fecharam comigo tudo, né? Todos, né? Na viagem que nós fizemos. E eu fiquei tão feliz com isso e participei para você para que nós... Vou trazer eles aqui. Trazer eles aqui no programa para você ver os atletas de ponta que também tem no Brasil. Perfeito, perfeito. Tá mais uma vez, parabenizo, tá, Washington? Aí, só para a gente finalizar agora, que já estão pedindo para a gente encerrar. A quem você dedica aí esse título deste ano? Eu dedico a Deus. Tá certo, meu parceiro. Parabéns mais uma vez. Tudo de bom, boa sorte, saúde sempre, tá? Obrigado, Ronaldo. Obrigado a todos. Estou aqui para qualquer oportunidade, pode me chamar que eu estou à disposição. Tá certo. Fica bem aqui que a gente vai para o breve intervalo. Tá aqui. A gente conversou com o Washington Silva, ele que é o novamente o homem mais forte do mundo. Pois é. No esporte de força e aqui do Amazonas, né? O caboclo aqui da terra que teve que viajar nos Estados Unidos e conquistar mais uma vez esse título de homem mais forte do mundo. Parabéns, parabéns ao esporte de força do Amazonas. Desejo boa sorte a todos os atletas. Estive presente na última competição do ano e que possam estar galgando aí outros caminhos, caminhos do sucesso, caminhos das vitórias, porque, mais uma vez, a gente volta a falar, as dificuldades existem para todos, mas com a sua dedicação e persistência, você vai conquistar o seu lugar ao sol e conquistar o lugar mais alto do pódio.